tem um Voyage e tá com barulho na suspensão, acompanha esse vídeo que eu vou te mostrar o que tanto pode gerar barulho, que é o caso desse Voyage na suspensão. Acompanha aí. É, meu irmão, Voyage com barulho de suspensão, né, rapaz? Esse carro tá parecendo a banda Mastruz com Leite, né? Tá batendo muito. Bom, galera, o que que acontece? Para arrochar aí, Denilson. O que que acontece nessa joinha aqui, rapaz? Bucha de balança. A situação dessa bucha. É bem comum essa linha aqui de G5 até G7, se eu não estiver enganado. G8 também estraga muito essa bucha aqui, tá? Ó, olha só. Isso aqui deixava o carro não com folga, mas sim com férias. A roda tava indo na frente e atrás aí só de folga, tá? Mas no caso dessa joia aqui, não só apenas a bucha que tava ruim, a barra axial também. Denilson já tirou aqui. Vou tentar rosquear ela aqui para me tentar mostrar como que tava a folga dessa joia. Não vai dar certo só com a mão. Vai dar certo não. Bom, galera, não deu certo, mas tem bastante folga, tá? Observa que a gente tem aqui parecendo uma esfera dentro, ó. E acaba... Vê se consegue mostrar a dimensão pra nós. Pra ficar mais claro. O pessoal ver aqui como que é. Bom, galera, olha a folga ali, ó. Tá vendo o toque-toque? Seu carro tá fazendo toque-toque, ó, fica a dica. Barra axial, mais conhecido como munhão. Pensa que acabou? Não acabou não. A gente também tem aqui, ó, terminal, que também não tem folga, e sim férias, tá? Então, galera, tá com barulho de suspensão no seu carro, nem sempre quer dizer que é apenas uma peça, tá? Olha só, no caso desse aqui, a gente tem as duas buchinhas lá da balança, tem a barra axial e tem o terminal de direção. O Denilson vai desmontar aqui o outro lado não tem folga, tá? Só que o cliente mesmo pediu, ó, se tá ruim de um lado, vamos trocar tudo que for trocado lá, vamos trocar desse lado para botar o casal, para ficar bonitinho, tudo mais garantido. Mas aqui tá um pouco ardido essa buchinha aqui, tá? Não tá batendo não, mas já mostra aí um certo cansaço, tá bom? Borrachinha também de barra estabilizadora, meu irmão. Quando tudo isso aqui que eu te falei tá bom e tem um barulho que tu não consegue identificar, fora a beleza, tá? É a borrachinha da barra estabilizadora. Meu amigo, isso aqui faz um barulho e dá taca, tá? Até descobrir que essa borrachinha tá ruim, tá bom, galera? Deixa eu esperar que o Denilson voltar aqui, ele já tá mexendo no outro lado já. Isso aqui perde tempo não, chefe. Tá um, tá no outro, não sossega não. Hoje vamos acompanhar aqui o Denilson, que tá desmontando aqui o lado do passageiro, né? Tirando aqui a barra axial, né, Denilson? Mais conhecido como munhão. O nome disso aqui é munhão, tá? A barra axial é modinha. Aqui o negócio é munhão. Aqui é chão de oficina, aqui é raiz, chefe. Não tem frescura não. Ó, a ferramentinha que ele tá usando. Ele tá usando uma extensão longa, uma extensão curta e a ferramentinha lá, ó. Olha aqui ao vivo, chefe, sem corte. Fogou, Denilson? Escapuliu? Fogou. Aqui é sem corte, meu consagrado. Não tem frescura não. Aqui é raiz, ó. Tirando lá o munhão. Esse aqui tá bom, ele não tem folga. Como eu falei pra vocês, o próprio dono do carro pediu. Disse, ó, como o lado de lá tá ruim, para não trocar só um lado, troca o dois. Trocou o lado de lá, troca o lado de cá. Então a gente vai trocar a bucha do lado de lá e a bucha do lado de cá também, junto com o munhão. A gente vai trocar todo o conjunto, tá? Deixa eu passar para cada missão, que eu não tô ajudando, eu só atrapalhando, mas é assim mesmo. Bom, galera, para tirar a balança, o Denilson vai soltar aqui os pivôs, ó. Os pivôs não, o pivô. São 3 parafusos 17. Tirou 2, vai tirar o último agora. E agora vai tirar um parafusinho ali 18, que é esse aqui que tá no centro da tela aí, ó. Esse parafusinho aqui, tá? É um parafusinho 18 milímetros, a cabeça dele. E tem outro mais atrás, que também é 18. Fica naquele localzinho aqui, ó. Tá meu dedo, tá vendo? Então, feito isso, a balança, a bandeja, chama como quiser, tá?
Pra quem não conhece o Denilson, é o Denilson. Chama, menino. Ó. Tirou esse aqui. Tirou aquele lá. E pra tirar a balança, faz o que agora? Marreta, meu irmão. Marretinha. Se não sair na mão, né, Denilson? Chama na marreta. Ah, mas usa marreta. Usa marreta, meu irmão. Ó, esse aqui escapou. Esse aqui saiu na mão, saiu de boa. Só porque eu falei, parece que não vai sair, Denilson. Saiu. Falou em marreta, meu irmão. Até a balança aqui treme na base. Bom, galera, feito isso, a gente vai fazer a substituição da bucha, da barra axial, dos dois terminal e fazer um teste de rodagem no carro. O carro parou, o barulho, é só entregar o carro para o cliente, deixar ele ser feliz e, claro, nós também. Beleza, galera? Esse é nosso vídeo de barulho de suspensão do Voyage. Chama, chega para melhor, chega para JPK Service.